Mas muita gente curtindo pela FPF TV. Olha o Novo Horizontino com o Benjamin. Ele finaliza e joga pra fora. Jogada pela esquerda. Boa jogada do canal, hein? Ele foi até a linha de... Boa bola agora do Bertual. Bertual arranca, avança, vai pra linha de fundo aí do Bertual. Ótimo corte, perna esquerda, bateu, espalmou o goleiro, rebote, voltou. Gol! É do Tigre! Aos 23 minutos, primeiro tempo de jogo, Rômulo! Dá tchauzinho pra galera, dá tchauzinho pra família, o Rômulo! Rômulo, camisa número 10. Ah lá, ó. Coraçãozinho pra família, pra galera! Camisa 10 do Grêmio Novo Horizonte. Veio pra lente. É, apenas a mudança ali foi por lesão do Arlen. Então o time vai buscar com as forças que tinha até mesmo no primeiro tempo. Olha, olha a roubada de bola do André Júnior, vai fazer o segundo, bateu nas costas do Ítalo e vai para escanteio. Paulo de Futebol Júnior, 52ª edição, galera. Olha o passe agora do Rômulo, boa jogada, a chance do segundo gol. Gol! É do Tigre! Aos 7 minutos, segundo tempo de jogo, Rômulo! Que assistência para o Claudinei. Meio gol pode ser dado ao Rômulo. O passe com açúcar e com afeto. Ele falou, Claudinei, toma, faz. O Claudinei apareceu cara a cara. E dessa vez o Tigre não perdoou. O Claudinei desviou para o fundo do barbante. E é de barbante que ela gosta. Muito bem ali nas costas do lateral esquerdo para finalizar, anotar o segundo gol dele na Copinha. O Claudinei que no ano passado jogou no time sub-20 do Palmeiras, campeão paulista. Olha a boa chegada agora do Castanhal, a batida cruzada do Juan. Gol! É do Japinga, é do Castanhal! Ruan, camisa número 10. A 9 minutos do segundo tempo, o Castanhal responde de imediato na boa jogada pela direita. Sando Grêmio Novo Horizontino. Mário Vasconcelos rolou no Benjamin. Devolveu no Vasconcelos, chutou no cantinho, na trave!